As paredes feitas de taipa ainda, barro, bambu e algumas madeiras. Isso daqui, pessoal, isso aqui era para a campainha de antigamente, eu bati na porta. Segundo o rapaz que é guia ali, o nome disso aqui chama Aldrava. Aldrava. Uma máquina aqui, não sei se é de picar trato. Máquina antiga. Isso aí acho que é moedeira de milho. Moedeira de milho? Mas ela não é antiga, não. A igreja encontra-se abandonada.